Olá, quantas vezes você já enroscou na palavra dissertação? O que é dissertar? Há vários tipos de texto dissertativo. Há crônicas dissertativas, há textos jornalísticos que de cunho dissertativo, há textos didáticos de cunho dissertativo. Mas o que você deve guardar, o que você deve pensar, é que para reconhecer um texto dissertativo, é necessário verificar se há a exposição de uma ideia. Eu agora, falando com você sobre dissertação, estou dissertando. Procure guardar uma definição básica de dissertação. Simples, bastante simples. Vamos lá. O tipo de texto em que predomina a defesa de uma ideia é chamado de dissertação. É claro que, do jeito que eu falei, parece que é muito simples fazer um texto desse tipo. E a maioria dos vestibulares exige que se faça uma dissertação. Você deve tanto saber fazer um texto dissertativo como reconhecer um texto dissertativo. Mas vamos imaginar uma situação concreta. Se você quer chegar a algum lugar ao qual você nunca foi, qual é a sua primeira ideia? Você vai ver um mapa, você vai calcular a distância para chegar a esse lugar, você vai pensar nos meios existentes para se chegar a esse lugar. É melhor ir de ônibus? É melhor ir de carro? É melhor ir de avião? O que você pode fazer? É necessário também que você pense o tempo que vai levar para fazer esse percurso, quais são os lugares pelos quais vai passar. Enfim, você faz um plano e estuda meios de deixar mais fácil essa sua caminhada, esse seu percurso, essa sua viagem, enfim. Para fazer um texto dissertativo, você vai partir do mesmo plano. Vai fazer um plano, vai planejar, né? Vai seguir um caminho. E é sempre o mesmo caminho. Pode ser que você escolha meios diferentes, mas o caminho será o mesmo. Vamos pensar nesse caminho? Muito bem. Vejamos três partes essenciais para que você trace o seu planinho e escreva o seu texto. Vejam comigo. Você vai ler o tema e pense o seguinte: qual é o assunto? O que você sabe sobre esse tema? Como é possível você se posicionar acerca desse tema? Depois que você entender qual é o assunto, é necessário que você pense nas informações que possui sobre ele. Você já leu textos jornalísticos acerca do tema? Você já leu reportagens? Você já viu na TV reportagens? Você já leu textos didáticos no seu livro, na escola, em geografia, em história? Você conhece textos literários sobre aquele tema? Enfim, pense no maior número de informações possível. E por fim, conclua o seu texto. Esse é o seu plano, esse é o seu caminho. Traçado esse projeto básico para se escrever o seu texto dissertativo, você deve também aprender a reconhecer, como eu disse, um texto dissertativo que outro autor compôs. O caminho será o mesmo. Vamos ver qual é o assunto, quais são as ideias discutidas e como se conclui. Vou ler um parágrafo dissertativo para vocês. Vocês vão acompanhar e já pensar junto comigo sobre o planinho básico. Tema, como o tema foi tratado e a que conclusão se chegou. Vamos juntos? No mundo moderno, onde é cada vez mais dura a competição pessoal e cada vez mais profundo o abismo da ignorância, não por incapacidade do espírito humano, mas pelo aumento enorme da quantidade de coisas a aprender, a leitura ainda é dos mais decisivos meios para a aquisição de conhecimento. Leitura e personalidade continuam juntas. Dize-me o que lês e te direi quem és. Você conseguiu perceber qual foi o assunto? De que tema o autor tratou? Ele tratou da leitura, mas não da leitura como um elemento banal, da leitura como um elemento diferenciador do indivíduo. E como ele fez isso? Ele caracterizou o mundo moderno. Nós temos um mundo em que a competição é acirrada, em que os meios de informação são vários e todas as pessoas podem ter acesso a todas as informações. Mas o que fará o indivíduo diferente do outro indivíduo? É a leitura, é o que ele lê.
Ele encerra o texto dizendo: "Diz-me o que lês e direi quem tu és." Conclui-se então do texto inteiro que a leitura é o diferencial para o indivíduo. Você concorda que esse autor conseguiu nos persuadir de que a leitura é importante? Eu fui convencida disso, espero que você também tenha sido. Vamos lá. O que eu gostaria agora é que você entendesse que, mesmo sendo um parágrafo pequeno, são poucas linhas, há uma estrutura textual. Essa estrutura dissertativa será encontrada num texto de 10 linhas, 5 linhas, 30 linhas, 50 linhas, não importa a quantidade de informações que você tenha. São três partes bem definidas. Nós vamos ver os nomes dados a essas três partes. Fique bem atento e tente reconhecer no seu texto e no texto dos outros esses aspectos formais da dissertação. Vamos lá. Temos primeiro a tese. A tese é o primeiro parágrafo, o momento em que vai aparecer a ideia central a ser discutida. Na tese, você deve buscar, da forma mais clara, mais objetiva possível, informar ao seu leitor qual o posicionamento que você tomará acerca do tema que vai ser desenvolvido. Você definiu bem qual é a tese? Você sabe onde quer chegar? Lembre-se, você só pode fazer um bom texto se você conseguir traçar o seu plano. Você precisa definir: eu quero chegar a tal ponto. Esse ponto aparece lá no primeiro parágrafo, lá na tese. O segundo momento é o desenvolvimento. É lá que você vai colocar todas as informações que possui sobre o assunto. O que você sabe do assunto no país, fora do país, entre os estados? Veja, de acordo com o assunto, você pode traçar comparações, você pode fazer citações literárias, você pode colocar os seus assuntos, os seus conhecimentos, né, dentro do assunto, conhecimentos de geografia, conhecimentos de história, tudo isso no desenvolvimento. Dependendo do número que você tiver de linhas para desenvolver, você vai selecionar aquelas ideias mais importantes. A terceira parte é a conclusão. Na conclusão, você pode apresentar ideias que resolvam o problema que lhe foi dado lá no tema, na proposta, ou você pode simplesmente retomar a ideia central e encerrar o texto. Vejam, essas três partes, então, a tese, o desenvolvimento e a conclusão, estarão sempre presentes. Como se vai usar cada uma dessas partes? Qual é a quantidade de informações que você vai colocar no desenvolvimento? E como você vai concluir? Dependerá da proposta que você tiver para desenvolver no vestibular. Se você tiver 20 linhas, você vai adequar o seu desenvolvimento a essas 20 linhas. Lembrando que o primeiro parágrafo deve ser o parágrafo da tese, o parágrafo introdutório. Se você for muito claro nesse primeiro momento, o seu trabalho posterior será buscar informações que convençam, que visem persuadir o leitor ou ouvinte de suas ideias. Concluir, para muita gente, é a parte mais difícil, mas não é. Você fez uma excelente tese, você desenvolveu com informações que tinha sobre o assunto, teve tranquilidade para colocar diversos tipos de informações, então você só vai arrematar o seu texto. É um arremate, é para dizer: veja, encerrei a minha exposição sobre o assunto. Vamos lá. O que eu vou propor agora é que você faça o seu texto na sua casa. Vamos ver um tema que já foi de um vestibular, então veja que é um tema adequado a você, ele já caiu no vestibular há algum tempo, e você vai traçar o seu planinho e desenvolver esse texto aí na sua casa. Vamos ler junto comigo? Vestibulando, na sua opinião, quais seriam os caminhos para uma melhoria do nível de ensino no Brasil? Muito bem, você entendeu o tema? Você só pode falar da questão do ensino no Brasil. O que fazer para melhorar a educação no país? Esse é um tema objetivo. Você vai falar sobre educação no Brasil e, mais especificamente,
sobre o que é possível fazer para melhorar o nível educacional no país. Há temas que são subjetivos, que é necessário interpretar. Esses temas subjetivos nós vamos tratar em outro momento, numa outra aula. Nesse caso, você definiu, você vai falar sobre a melhoria no ensino do país. Como começar o texto? Como começar a sua tese? Comece de uma forma simples. Para melhorar a educação no país, seria necessário que pense em todas as informações que você tem sobre educação. Pense em todos os estados. Pense na educação pública. Pense na educação particular. Tente se colocar na visão do governo, o que o governo poderia fazer, o que a sociedade poderia fazer. Imagine que você vai apresentar um projeto para melhorar a questão educacional no país. É muita responsabilidade, mas se esse tema foi dado para você, vestibulando, é porque você consegue desenvolvê-lo. No fim, na sua conclusão, mais alternativas de soluções podem ser apresentadas, além das que você porventura tenha colocado no desenvolvimento, ou simplesmente você poderá fazer uma retomada da tese. Você poderá dizer, enfim, para se chegar à melhoria pretendida na área educacional, faremos determinada coisa. Veja lá, você traça o seu plano, fazendo a sua tese, retome até o próprio tema. Pense em todas as informações e planeje o conteúdo e depois conclua o seu texto. Queridos, desenvolvam esse texto, exercite o escrever. Não se aprende de outra forma a escrever a não ser escrevendo. Lembre-se de que algumas expressões como na minha opinião, eu acho que, não são adequadas. Porque se o texto é seu, é claro que o que estará ali é o que você acha, é o que você pensa, não é isso mesmo? Então, tire o eu do seu texto. Coloque o assunto à frente. Pense que você deve escrever numa linguagem clara, numa linguagem objetiva. Isso também é treino. Isso também é desenvolvimento de habilidade que você certamente possui. Numa próxima aula, nós estaremos desenvolvendo outros temas, outras possibilidades de iniciar o texto e alguns desfechos. Um grande abraço!